Caberei. Isso aqui, ó, esse nome desse dinheiro aqui era cruzado, lá de 1988. Tem anos, hein? Aqui tem cruzeiro, ó. De 90, de 1792. Tem muitos anos, né? Aí tem aqui as notas também, ó. O cruzeiro. Outra nota de cruzeiro. Tá? Isso aqui são dinheiros antigos que existiam antigamente. Que hoje em dia não existe mais. Por quê? Porque mudou o nome. Agora nós temos um real, que é o dinheiro que a gente conhece. Vou aqui mostrar para vocês, ó. Com o tempo, algumas notas e algumas moedas foram deixando de existir, ó. Antes, existia essa notinha aqui de um real, ó. E ela foi extinta, né? Deixou de existir. E veio a moeda de um real, tá bom? Então hoje tem a moeda, mas não tem a notinha mais, certinho? Agora nós temos, ó, a nota de R$ 2, que tem uma tartaruga. Temos a de R$ 5, que é uma garcinha, um passarinho. Temos a de R$ 10, que é uma arara. A de 20, que é um mico. Mico leão dourado. Opa, o dinheiro tá voando, ó. Temos a de 50, que é uma onça. Tá vendo aí a onça? E temos, por enquanto, a maior nota que nós temos é a de R$ 100, que é um peixe. Mas diz que vai sair uma de 200 aí, né? Vamos esperar pra ver, tá bom? E aqui nós temos as moedas, ó. De 25 centavos. De 50 centavos, de 10 centavos, de 5 centavos. E temos essa bem miudinha aqui, ó, que é a de 1 centavo, que também não existe mais hoje, tá? Ela não circula por aí mais hoje, tá? Agora vamos lá pro nosso livro, ó. Na página 54. Vamos lá. O nosso dinheiro. Leia a tirinha a seguir junto com o seu professor. Quero comprar essa sua galinha. Meio saco de laranjas e não se fala mais no assunto. Tá maluco? Só vendo se for pelo saco inteiro. Antigamente, muito lá atrás, né? As pessoas, quando elas compravam as coisas, eram uma troca, se chamava escambo, né? Trocavam uma coisa pela outra, que nem aqui. O moço queria vender a galinha, o cara queria comprar a galinha, mas não existia dinheiro pra, não tinha dinheiro para pagar. Ele ia pagar por outra mercadoria. Só que o rapaz achou muito barato, que era só meio saco de laranja que ele ia dar como pagamento. E falou que só vendia esse moço pelo saco inteiro. Antigamente era assim, era uma troca pela outra, entendeu? Trocava a galinha pelo saco de laranja, um saco de feijão por um saco de arroz. Antigamente era assim, hoje não, né? Hoje tudo é na base do dinheiro, praticamente, né? Então, se não tiver dinheiro, você não compra o que você quer. Então, vamos lá. O dinheiro do Brasil é o real. Ele é composto de cédulas e moedas, que foi o que a gente mostrou aqui. E antes de anotar o valor do dinheiro, a gente sempre usa o R e o S cortadinho, que se chama cifrão, tá? Então, vamos lá para a página 55 na atividade, ó. Complete os espaços com uma das palavras abaixo. Aí nós temos o R e o S, né, que é o R e o cifrão, real, cédulas e moedas. Vamos lá completar. Letra A, B, C e D. Não é D de B, é a letra C, tem duas respostas. Vamos lá. Letra A. Nosso dinheiro é o nosso dinheiro se chama real, né? Que eu já falei. O símbolo usado é o R e o cifrão. Ele pode ter um risquinho ou ele pode ter dois risquinhos. Tanto faz, de nenhum jeito está errado, ok? E a letra C, podemos encontrá-lo em forma de cédulas, que são as notas de dinheiro de papel, ou moedas. E vale lembrar que não pode falsificar dinheiro, tá? E tem gente aí que falsifica as notinhas. Não pode, não pode acontecer isso. Número 2. Ana tem essa cédula. Ela tem uma nota de papel. Vale R$ 10, ela está rica. Faça um X no objeto.
solar que ela pode comprar sem receber culpa. Ela tem três coisas aí para comprar. Uma coisa de R$10. Uma coisa de R$70. E uma coisa de R$6. Então ela tem um estojo, ela tem uma mochila e tem um caderno. Ela tem R$10. Se é para ela comprar assim, dá troco, ela tem que comprar uma coisa que vale aquele dinheiro que ela tem. Então ela tem que comprar o estojo de lápis, porque vale o valor da nota que ela tem. Número 3. Marque com X a cédula de maior valor: 10, 100, 50 e 5. Lógico que a de 100 é a maior aí. Número 4. Peça ajuda de um adulto, pesquise em um supermercado e espere o valor de cada produto abaixo. Depois, compare os valores com os da pesquisa de um colega seu. A gente vai comparar os valores quando a gente voltar, tá? Mas você vai pesquisar e vai anotar o preço de todos esses alimentos que você comprou, desses produtos aí. Você anota o seu preço. Quando a gente voltar, a gente vai comparar com os amigos e vai anotar alguns valores aí que forem diferentes do seu, tá? Então, é uma resposta pessoal. Número 5. Circule dentre as cédulas abaixo aquelas que não são do real, do nosso dinheiro. Aí tem 5 notinhas, né? A gente vai circular essas que são mais velhinhas aí, ó, que tem a cor mais escurinha. Porque a nota de R$10 e a de R$2 existe, né? No nosso dinheiro. Eu mostrei pra vocês. Então vamos lá, número 6. Também podemos comprar mercadorias utilizando outras formas de pagamento. Com ajuda, identifique esse circuito. Aqui nós temos um cheque e aqui nós temos um cartão. Então vocês vão circular aí. O cheque, antigamente, quando não existia cartão ainda, era muito usado, né? Passava o cheque ali e descontava lá no outro mês. Hoje em dia não, a gente passa o cartão e lá no outro mês a gente se vira para pagar, né? O cheque não, o cheque já entrava lá na conta e descontava o dinheiro lá. De qualquer forma, ia ter que ter o dinheiro na conta para poder descontar, tá? Número 7. Seus pais ou responsáveis utilizam as formas de pagamento que você circulou assim? Converse com eles e compartilhe em sala de aula. Vocês vão ver se o pai de vocês usa cheque ou usa cartão. Eu acredito que use mais cartão hoje em dia, né? Mas a gente não vê cheque. Número 8. Desde muito pequenos, precisamos aprender a cuidar do nosso dinheiro. Veja as economias de Arthur. Conte e escreva quanto ele já tem. Ele tem 2 e 2, R$4, com mais 5 dá 9, com mais 10, 19. Aí junto com 2 moedinhas de 50 vai dar mais R$1. Então Arthur já tem R$20. Tá bom?